Olha, gente, nos últimos tempos são vários os casos de ataques envolvendo cachorros soltos e tem preocupado todo mundo. Eu tenho certeza que você aí em casa, por um acaso, está andando na rua, vê cachorro sem coleira, para tudo e presta atenção nesse vídeo. É Hirai, né? Perdoa. Então, parece ameaçar ali a criança e o rapaz chama a atenção para ele, para a praia. E teve um caso mais recente de uma criança que foi atacada por um pitbull. Aí foi lá no Espírito Santo, gente. Infelizmente, o menino, que é da cidade de Nova Venência, não resistiu. A gente tem esse destaque aí, que é uma manchete que saiu no noticiário lá, trazendo então essa informação. Criança de 4 anos, no interior do estado. O pitbull, ai meu Deus do céu, atacou e a criança não resistiu. Quem tem o cachorro tem que ter responsabilidade, Nossa, né? Não pode dar, porque, enfim, não pode deixar solto assim, né? Ainda mais alguns tipos de raças, né? Enfim. Eu sou da tese que tem que estar na coleira, cachorro. O cachorro saiu na rua, tem que estar na coleira, até para preservar a saúde do próprio animal, né? Eu já vi vários donos soltando aí o cachorro. Eu, particularmente, já soltei, inclusive, eu me arrependo profundamente disso. Ou seja, saiu na rua, coloca a coleira. Agora, vamos para 2019, porque o final do João Paulo, esse homem que eu vou apresentar para vocês, foi feliz, viu? Ele sofreu um ataque enquanto passeava com a babá e também com a sua irmã. O cachorro mordeu o João no pescoço. E a gente tem, inclusive, imagens da cena. Ele sobreviveu, mas acabou desenvolvendo medo, né, gente? Tremendo de cão. O cão aparece na frente dele, ele entra em pânico. A mãe do João, a Elizabeth, resolveu pegar um cachorro para que o filho perca o medo. E a gente está vendo imagens de 2019, quando aconteceu toda essa situação com ele. A gente, inclusive, vai conversar com a mãe agora. Paulinho, por favor. Elizabeth vai conversar conosco, ela é mãe do João Paulo. Bom dia, Beth. Como é que vocês estão? Bom dia. Estamos aqui bem. Hoje o João tá mais tranquilo em relação ao cachorro, graças a Deus. Mas desenvolveu, sim, um certo medo de cachorro, né? Principalmente nos anos seguintes, a gente saía à rua e ele tinha bastante medo de encontrar um cachorro. E que cachorro que você adotou, Beth? A gente adotou um Yorkshire. Cadê ele? Tá aí, não? Tá lá no quarto, porque ele tava latindo bastante. José, deixa o... Qual José? Aí. Vai lá pegar. Qual o nome do cachorrinho? Tom. Tom. E como é que foi a adaptação da família com o Tom? Foi boa, né? Esse é o segundo cão que a gente pega. A gente tentou pegar um por volta de 2020, mas o João não se adaptou, as crianças também ficaram receosas, o João tinha bastante medo ainda. Então a gente teve que doar o cachorro, porque ele não se adaptou ao cachorro. Ainda tinha bastante medo, mas aí agora ele com o Tom, passou. Ele está se dando bem. Porque precisa de uma adaptação das duas partes, né? Da família e do animal. Sim. Que bonitinho. Precisa. A gente tem que se adaptar, né, a esse medo do João, porque ele tinha o medo, mas as outras duas crianças, meus outros 2 filhos, não tinham. Não tem. Então, os outros 2 queriam, mas ele tinha pavor e aí a gente acabou que não conseguiu ficar com ele, com o cachorro. Mas dessa vez a gente conseguiu. Pode falar, João, diga. Eu queria um cachorro sim, só que a nossa... ela ficava pulando em cima de mim toda hora. Acho o máximo, porque o filho é assim, né? O filho
tem o ponto de vista dele das coisas. Agora, por que você achou interessante, por que você achou importante, mais do que interessante, Beth, resolver essa situação com o João? Ele precisava perder esse medo, porque não tem como a gente encontra cachorro na rua a qualquer instante, né? Sim. Todo instante. Não tinha como ele continuar pulando em cima de mim quando via um cachorro, né? Porque era assim, cachorro na rua, na rua, em qualquer lugar, ele, mãe, saia correndo, querendo pular em cima do meu colo para eu protegê-lo, né? Mas a gente não tem como sair à rua e ficar assim, desse jeito. Então, aí, com o auxílio também da psicóloga, com a orientação dela, a gente procura algo para poder tá tirando um pouco desse medo dele. Entendi. Tá aqui o cachorro. Aqui, ele só Olha o querendo... tom aí. Fofíssimo. Passou o medo, né, João? E a gente Passou o medo, João. A gente está aqui com a Juliana Hirai, que é veterinária. Bem-vinda de novo. Obrigada, Regina. É normal o cachorro atacar, assim, como a gente viu nas imagens da praia, ou isso é uma exceção? Então, existem algumas raças que têm mais chance de atacar, de ser mais agressivo. Além disso, o ambiente também influencia. Se o cachorro vê outro cachorro, tem cachorro que não se dá e vai atacar o outro. Também tem a criação. Então, vários fatores vão influenciar essa agressividade. Porque com relação à raça, eu conheço uns cachorrinhos pincher. Não tem cachorrinho menor do que pincher. Sim. Eles são agressivos. Eles lá tem mesmo. A gente ri, a gente acha fofinho, mas eles são agressivos. Eles são Eu acho Não que... todos, peraí, não tô falando mal dos pinchers, pelo amor de Deus, de verdade. Mas tem uns que são muito valentes. Sim, mas eu acho que a grande preocupação aí é porque o pincher, quando ele morde, não faz um estrago tão grande como, por exemplo, um pitbull, Claro. né? Sim. Que é muito grande. Mas o pincher, ele é muito mais agressivo. Eu já atendi mais pincher agressivo do que pitbull. Jura? Tá vendo? Então não é só uma percepção minha, exatamente. em consultório você já... Eu acho que a gente já consta. falou aqui, inclusive, não Chega Mais, que tem Boa. legislação dizendo que tem que andar com a coleirinha, né? Perfeito. Legislação municipal, Exatamente. e aí você tem que olhar em cada município, não é isso? Sim, isso existe mesmo e precisa, né? Tem local que precisa até usar a focinheira, principalmente pitbull, É lei. esses animais mais agressivos, né? Infelizmente, não é só a criação que Exato. vai, né? A genética é muito forte. Ô, doutor, eu queria que você colocasse para todo mundo, por que você acha que é ruim um cachorro andar sem coleira na rua? Quais são os riscos? Porque o cachorro, ele é imprevisível. Por mais que ele seja adestrado, né? Tenha uma criação, seja dócil, alguma coisa As pode... pessoas são imprevisíveis. Exatamente. Por Por que o mais- cachorro não vai ser? Por mais que A você gente tenha não controle, sabe. que você conheça o animal. Tem o ambiente que também pode desencadear esse start e ele ir atacar. Então, a gente não tem o controle de tudo. Então, é muito importante usar a coleira. Cachorros mais agressivos que têm isso na raça, usar Mais a focinheira ainda. também. Até pro próprio dono ter tranquilidade, né? Você sabe que eu tenho uma amiga que ela tinha dois cachorrinhos, porque um faleceu. Tinha. Queridos, ela tava brincando Pequenininhos? com ele assim. Ele mordeu, ela teve que levar ponto, ir pro hospital, correr. Do cachorro dela. Porque ela fez uma brincadeira lá que provocou uma reação instintiva do animal. E ele mordeu. Eu resolvi usar coleiras, eu não usava. Logo quando Mas eu é lei, adotei o Léo. Paulinho. Então, mas eu não usava. Era um erro meu. Não usava e tal. E eu via que ele ficava mais feliz de alguma forma Sem na a coleira? rua, sem a coleira e É tal. mesmo? Só que aí teve uma vez que ele quase foi atropelado. Aí vira a chavinha e você fala, sabe quando ele fica muito feliz, ele tá saindo para passear e o cachorro começa... E eles não têm Ele noção tá do feliz que é da rua, vida, do que é ele vai calçada. pra lá, ele vai pra cá e tal. Aí quando você perdeu o controle, aí eu falei, não, opa. Aí fui me atualizar, olha, ó. Aí fui me atualizar, vi bonitinho. toda essa questão. Dentro de casa, você deixa ele com coleira? Não, dentro de casa não. Por quê? Precisa, doutora? Não, tá. dentro de casa pode deixar solto. De casa, é o ideal, Eu né? tiro tudo dentro de casa, não deixo nada. Peitoral, tudo, né? É o ideal. Aqueles cachorros que ficam na corrente dentro de casa, geralmente eles são mais agressivos. Mas até. claro, gente. Me ponha na É corrente um pra você ver. É um maus trato, né? Não deixa de ser. Agora, é obrigatório o uso da coleira, da guia também. Também. É muito Tá. importante. É bom colocar na coleira O nomezinho. o nome, a identificação, porque caso aconteça de fugir,
tá lá. Mas o ideal é sempre na guia também. Pra gente ter o controle para não avançar. Porque a Ágata, eu tiro a guia, mas eu deixo ela de coleirinha em casa. Porque senão, na hora que eu pego a coleira, ou ela foge, ou ela fica muito... E aí fica muito... Eufórica. Eufórica e tal. Eu tenho medo de tacar o coraçãozinho dela. Tem algumas técnicas em relação a cachorro que é muito ansioso para passear, né? O ideal é ele acalmar primeiro, para depois e nunca falar vamos passear, porque isso instiga a ansiedade dele e acaba atrapalhando. Tá. Então o ideal é deixa ele acalmar, quando ele estiver mais calminho, coloca a guia e sai, sem falar a palavra. Agora, voltando a Beth, ela fez bem em adotar um cachorro para tratar desse trauma da família. Eu acho ótimo. E existem raças que são mais dóceis, que lidam melhor com criança. Então, tem que saber escolher a raça. Quais são essas raças? O Pug é uma raça muito boa também. Fofo. É legal. Geralmente, eles são mais tranquilos, eles gostam. O Boxer, o pessoal fala muito, mas ele se dá muito bem também. O Pug, ele parece com muita gente quando acorda, né? Exatamente, aquela cara amassada. Carinha fofa, gostosa. Eu adoro também. A gente vai colocar o QR Code, né? Para quem estiver em casa mandar suas perguntas. Ah lá, chegou. Fique à vontade. Mas já chegou uma pergunta, vamos ver. Olha aí, o Lauro, de São Paulo, está perguntando quais são as responsabilidades dos donos de cães em caso de ataque. Uma bela pergunta. Então, tô lá, tranquilo, andando com meu cachorro na guia, tudo certo e tal, eu tô na rua, de repente eu vejo lá, o cachorro correndo, que nem aconteceu com o vídeo na praia. Se tiver o vídeo de novo aí, Ricardinho, para colocar, porque é exatamente assim, a pessoa tá lá na praia, no mar, e de repente o cachorro dispara. E aí? A responsabilidade é total do dono, que deixou o cachorro solto, né? Isso é muito importante a gente frisar, por isso que é muito importante sempre estar na guia. E o ideal, assim, quando o cachorro ataca, o dono vai tentar tirar, né? Mas a gente não pode puxar ele, porque pode, dependendo de como foi a mordida, pode rasgar a pele da pessoa. Então, o ideal é sempre tentar erguer a pata de trás, as duas, para perder o equilíbrio e tentar soltar. Ou distrair ele com alguma coisa, um petisco. Jogar água gelada também é uma coisa boa. Então, tem algumas coisas que a gente pode fazer, mas a responsabilidade é sempre do dono que deixou o cachorro solto. Entendi. Tem mais pergunta, meninas, que tá chegando. Aliás, se você quiser mandar, fica à vontade, o QR Code tá na tela aí. Vamos para a próxima. A Yara, do Rio de Janeiro, está perguntando: meu cachorro é calmo. É sempre assim, né? Meu cachorro é calmo. Mas quando tenta socializar com cachorros grandes, ataca. O que posso fazer para ele socializar com todos os cachorros? Então, o ideal, né, é começar a socializar desde filhote. Nesse caso, não tem como, porque ele já é adulto, né? Mas não dá para treinar, doutora? Dá para fazer o adestramento, tudo certinho. Só que a gente tem que fazer em um ambiente controlado. Não dá para soltar, por exemplo, numa creche com um monte de cachorro ou naqueles parcão com vários cachorros. Nossa, porque se eles brigam, quem vai separar? Exatamente. E a gente não tem o controle, né? E aí é bom sempre introduzir com um outro cachorro grande, mas que seja, a gente já sabe o comportamento dele, que ele seja mais submisso, mais tranquilo, porque aí é mais fácil da gente conseguir socializar, né? Então, o ideal nesse caso é levar num veterinário comportamentalista ou num adestrador para fazer essa socialização. Uma dúvida, o processo de castração não ajuda a amenizar? Ajuda, essa situação? Ajuda, principalmente machos que tem esse territorialismo, né? Ajuda bastante, mas não é 100% eficaz, né? Tem cachorro que não acostuma. Muito bem, temos mais uma pergunta, então bota na tela. A Paula de Santo André: adotei um cachorrinho filhote, como é que eu posso evitar o desenvolvimento de comportamentos agressivos? O ambiente influencia muito, então a criação influencia, né? Além disso, sempre, já desde filhotinho, colocar ele para socializar com pessoas, com outros cachorros. O ideal é retirar o filhote, porque o pessoal pega, às vezes, com 45 dias, é muito novinho. Ele precisa dessa socialização com os irmãos. A mãe, ela também ensina os limites. Então, pelo menos... A mãe cachorra mesmo, né? A mãe cachorra, com 60 dias... pelo menos com a mãe, com os outros filhotes, porque isso já vai ajudar bastante. A natureza é maravilhosa, né, gente? É incrível. A própria mãe já ali
treina os filhos para sobrevivência, né? É claro que um cachorrinho de 45 dias, ele viveu... Aí tem que mamar. Ele viveu Você que tá muito pouco, mamazinho. né? Exatamente. Agora, o desafio é adotar exatamente esses cachorros que estão já Perfeito, crescidos, né? 2, 3, 4 anos. Aí mais realmente é difícil, né? Porque vem todo um passado, um Um comportamento. trauma, É, né? eu adotei a Ágata, eu não sei quantos anos ela tem, quando ela tinha, mas ela já chegou castradinha e eu acho que ela já teve filhote pela barriguinha dela, sabe? Mas eu acho muito interessante adotar cachorros, ainda mais os crescidos. Com certeza. Agatha. Com certeza. Olha a Agatha. Ah, Que Ai, que linda. linda, que bonitinha. que linda. Isso é o quê? É uma florzinha. Uma florzinha? É um lencinho, uma Os florzinha. 5 segundos que ela deixou a flor. Ela rasga a flor, rasga a roupa. Muito bom. 5 segundos ficaram bons, né? Muito bom. Acho que a gente tem um telão aí, né, para saber dos motivos que podem fazer com que um cãozinho ataque o outro, né? E o que fazer para proteger? Como se defender, então? Tem algumas dicas. Queria que você explicasse, doutora. Ó, fique atento aos sinais. Que sinais eles podem dar? Um dos primeiros sinais é o rosnado, né? E latir excessivamente. Também tem um que ele fica com a cabecinha mais baixa, olhar fixo na pessoa. Tem uns que abanam o rabo. Então a gente acha que tá feliz, mas às vezes é para atacar também. Então são alguns sinais que a gente fica meio... a gente estranha, né? Esse do abanar, mas pode acontecer também. Não corra ou faça movimentos bruscos. Se você perceber que ele está fazendo alguma coisa, tem que ficar parado? Isso, o fato de congelar, às vezes até tem alguns estudos que falam que previne 80% dos casos de ataque. Então é muito importante. Tentar chamar a atenção do cão para algum objeto. Isso. Tem gente que até viraliza falando que tira o sapato e joga e o cachorro vai atrás. Isso é uma coisa boa, uma tática boa para tentar Chama atenção tirar mesmo. essa atenção para ele. Não tente lutar com o cão. Mas aí, se ele já estiver atacando... É muito difícil, eu sei que é difícil ter esse sangue frio, mas se o cachorro morde, a gente tentar tirar, vai rasgar a pele, então vai ser muito pior. Então, se a gente tentar lutar, ele vai ficar mais agressivo e vai tentar avançar mais ainda. É, mas é difícil, né? Proteja seus órgãos vitais. Como que faz isso? Isso. Nesse caso, o ideal é a gente agachar, ficar em posição fetal mesmo, protege a cabeça, o pescoço, que é muito importante, e a barriga. Então, a gente vai agachar e vai ficar em posição fetal, cobrindo a cabeça, o pescoço, para tentar evitar que, né, tenha uma coisa mais grave, como a morte. Ô, doutor, eu nunca entendi. Tem vários vídeos na internet circulando sobre comportamento animal. São bem legais esses vídeos, Sim. porque a gente consegue entender um pouco de um universo que a gente não faz ideia, né? Mas tem um comportamento de um cachorro, que eu vi de vários cachorros, que é o cachorro olhar para o dono, olhar firme para o dono durante alguns segundos, e aí aos poucos ele vai inclinando a cabecinha dele assim. O que significa isso? Você já viu? Eu vi vídeo alguns. assim? Já viu? Ele fica 10 segundos olhando pro dono, aí de repente ele dá uma envergada assim, ele fica olhando, aí ele vai do outro lado, ele faz... O que significa isso? O que o cachorro tá dizendo? Então, os cachorros, eles são exímios analistas de comportamento humano, né? Você vê que eles ficam sempre observando onde a gente vai, ficam observando o nosso comportamento. Tem cachorro, a maioria deles faz isso porque eles ficam meio tímidos. Então, eles não gostam de contato direto. Isso é timidez? Geralmente é timidez. Ou ele pode estar pensando assim, nossa, como meu tutor que é é isso? bobo, né? O que ele tá fazendo assim, acho... Por que eles não... Contato visual irrita o cachorro? A maioria deles, sim. Se for aquele cachorro tímido ou medroso, sim. Irrita. Irrita, incomoda. E câmera? Câmera, depende. Tem cachorro que gosta. Eles gostam do brilho, da imagem. Tem cachorro que não. Tem cachorro que não. A gente tem mais telão? Vamos ver se tem mais alguma informação no telão? Acho que a gente já deu todas lá. Proteja seus órgãos vitais. Aí, ó, tudo. Falamos de tudo, né, doutora? Sim. Tem mais alguma dica? Eu acho que em relação a... O pessoal fala muito, será que o comportamento do cachorro agressivo vai interferir se ele for criação ou é da raça? Eu acho que isso a gente precisa
ter muita ciência de que a raça influencia. Então, se você for pegar um cachorro, estude bem a raça antes, saiba quais são as necessidades dele, se ele vai precisar de um adestramento ou não. Isso é muito importante. Perfeito. Muito obrigada, Obrigada viu, doutora? a você. Doutora tá linda, gravidinha. Só tem a barriguinha. Ah lá, só tem a barriguinha, uma bolinha. Tá quantos Se a gente- meses, doutora? 7 meses. Se a gente não se Já, encontrar já. mais uma boa hora, viu? E até breve. Obrigado, Tchau, tchau. doutora. Obrigada.